saindo aqui do Parque Arruda da Câmara, meu povo. Agora nós vamos lá para a lagoa, vamos almoçar. Agora é meio-dia. Aí, ó, ficou lá atrás a entrada. E nós estamos partindo. Bora, Maria. Não posso deixar a Maria, senão ela se perde, meu povo. Já perdemos a Maria uma vez? Duas é demais, né? Mandei minha localização. Então vamos que vamos, gente. Saindo aqui do Parque Arruda da Câmara, tá bom, meu povo? Passamos a manhã toda aí, roda. Mostrei tudo aí pra vocês. Agora vamos almoçar, procurar um lugar pra almoçar. Oi, gente, estamos aqui num restaurante aqui bem pertinho. Aqui da Birra, gente. O almoço com dois pedaços de carne, R$16. Gente, a comida é deliciosa, cheirosa, à vontade. Quase o cheiro tá demais, porque tá me dando água na boca. Então a comida tá boa, né? Quando começa a cheirar assim, vou mostrar pra vocês o meu prato de pedreiro. Bom, meu povo, olha só meu prato de pedreiro. A da Jéssica. Do Jean Milho. Olha só, gente. Que prato lindo. A da Maria. Gente, um prato desse, ó. Tem de tudo. Bastante legumes, macarrão, dois tipos de carne. R$16, gente. Aí pegamos refrigerante, vamos pegar suco também. Ou pegar uma pequena de cajá pra mim. Tudo de bom, gente. Vou deixar aqui abaixo o nome desse restaurante. Fica de frente ao Parque Arruda da Câmara, tá bom, meu povo? Ó. Você chama, você meu quer... povo, que almoço delicioso esse. Vou passar para vocês as informações desse local, desse restaurante onde a gente almoçou. Gente, o nome do restaurante é Sabor Expresso. Fica na rua Olavo Bilac, 108, Tambiá. Meu povo, de segunda a sexta, de 7 até as 3 horas da tarde. Tá aberto, mas gente, vale a pena. R$16 o almoço, mas tá valendo. Nossa, tudo muito bom, muito gostoso. A jarra de suco, gente, de 1 litro por R$15. E é fruta, grossa e parece até vitamina. Nossa, super recomendo. Comida muito boa. Comi muito, gente. Que vergonha de gravar pra vocês lá. É um serve-serve, entendeu? Você faz seu prato, você monta a quantidade de comida que você aguentar. Milho cozido, nossa, tava muito gostoso. Super recomendo. Aí eu peguei esse papelzinho com o rapaz lá, ó. Ó, vou mostrar pra vocês, tá bom? Aí aqui tem o WhatsApp dele, tem cuscuz, tapioca, sanduíche, bebida, tem tudo lá, gente. Mas é muito bom, lugar bem aconchegante, bem gostosinho mesmo de se almoçar e ficar quietinho ali. Então é isso, meu povo. Agora vamos bater perna pra gente fazer a digestão, né? Que a gente acabou de almoçar. Saímos agora há pouco lá do Parque Arruda da Câmara e vamos aqui pra Lagoa, porque eu tô pensando em dar uma voltinha lá no comércio pra comprar uma toalha, tá bom, gente? Que esquecemos também de trazer uma toalha. Então é isso, meu povo. Aí estamos aqui, ó. Nossa, passou ali agora. Sentada aqui na praça, que a Maria foi ali resolver um negócio ali na casa lotérica. Aí eu tô aqui esperando ela. Estamos aqui esperando ela, né? Aí, Jéssica, vai apresentar pra vocês aí, gente, o... Como é? O elefante. Jean comprou um elefante. Aí, que não é elefante, mas ela disse que é elefante. Ela vai apresentar pra vocês aí o elefante, tá bom? Vou mostrar agora ela apresentando pra vocês esse elefante. Bom, meu povo, ó, lá pra baixo aqui, ó, é a lagoa. Já saímos lá do parque. O parque é ali, ó, nessa rua. Estamos aqui nessa pracinha conversando um pouquinho. Ali tá o Ângelo, que o Ângelo... É, esses dias que a Maria tá aqui, o Ângelo veio ficar conosco. Aí, Jéssica... Jéssica, não, Jean comprou um elefantinho. Mostra a Jéssica o elefantinho. Feio, meu povo, um elefantinho feio. Qual o nome? É Defante. Ah, é Defante. Já faz parte da família, já o Defante. Apresente o Defante aqui no nosso canal. O novo membro. Não, não vou passar essa vergonha assim. Então, mostra aqui o seu Nefante. É Defante. Ah, Defante. Gente, é um mamute. Então, não é um elefante. Elefante não tem gente assim, não. Ele é o quê? Uau, é realmente...
gente, o mamute, eu tinha esquecido. Então, como é que vai ser o nome dele agora? Vai ser de elefante, acabou. De elefante? Tá chamando o bode de cabra. Meu povo, olha eu aqui. Tô aqui na lagoa, ó. Isso aqui é a lagoa de João Pessoa. Vou mostrar para vocês aqui essa lindeza aqui no centro de João Pessoa. Gente, essa lagoa aqui é muito linda, né? Ó, muito linda. Só que também aqui já foi palco, tá, gente? De uma grande tragédia há muitos anos atrás, nos anos 70, tá, meu povo? Que aqui morreu, um barco virou aqui, ó, tava tendo uma passeata ali e morreu muita gente, gente, muita gente. Depois disso, não vi falar mais outras passeatas igual aquela. Há muitos anos isso, se você pesquisar aí no Google, você vai encontrar, tá, meu povo? Mas é isso, mas morreu muita gente, tanto criança como adulto aqui nessa lagoa, meu povo. A minha avó falava que aqui embaixo passa um braço de mar, a avó sempre falava. Né? O pessoal mais antigo falava que aqui tinha um braço de mar. Antigamente, gente, quando eu era pequena, aqui, isso aqui não existia. Isso aqui era só um lago normal, que era cheio de lama, né? Aí o pessoal, que muita gente já perdeu a vida aqui nessa lagoa. Apesar de toda essa boniteza que ela tem, né, gente? Mas aí é muito perigoso as pessoas entrarem aí, tá? Não sai mais não, ninguém sabe que aí tem um segredo aqui. Essa lagoa aqui é encantada, tem um segredo nela, que quem se joga aí, gente, é muito difícil. Eu acho que é só os bombeiros que saem daí. Ainda não vi falar alguém que se jogou aí dentro e conseguiu sair. Mas eu vou mostrar mais um pouquinho pra vocês da lagoa, aqui de João Pessoa, passeando e a gente continuando ainda nessa nossa caminhada, né, gente? Estamos procurando aqui uma loja, que a gente vimos um anúncio ontem no jornal, que tá dando queima de lençol de cama e de toalha de banho. Então a gente viemos aqui também, aproveitamos o tour aqui em João Pessoa, né? Mais ou menos isso. E vamos lá nessa loja que tá em promoção, né, gente? Vocês sabem, né? Eu gosto de uma promoção. E é isso, gente. Olha só que lindeza, gente. Meu povo, João Pessoa é maravilhoso. É abençoado por Deus, né, gente? Aí, ó. Que coisa linda. Vou mostrar mais de perto pra vocês essa lagoa aqui, tá bom, gente?
Olha só, meu povo, tá vendo? Aqui a lagoa. Aqui, gente. Isso aqui é quem cai aqui, gente. Nesse que eu tava falando pra vocês, tá, gente? Isso aqui, esse rio aqui, minha avó falar que aqui tem um braço de mar. Olha só, mostrando de pertinho pra vocês. Isso aqui é muito fundo, meu povo. Muito fundo, ó. Ninguém consegue nem ver o fundo aqui dessa lagoa aqui de João Pessoa. E aqui, que nem eu falei pra vocês, aqui foi o palco de uma grande tragédia aqui nos anos 70. Você não esteja enganado, meu povo, foi nos anos 70, tá? Tava tendo um desfile aqui. Eu não sei se foi de 7 de setembro, alguma coisa assim. Aí, a balsa virou. Morreu muita gente aqui, gente. Muita gente. Aí, hoje, né, já reformaram. Aí, fizeram essa parte ao redor, para as pessoas aqui, ó, tá vendo? Para as pessoas não passar. Tem esse pilar aqui, para as pessoas não pular. Mas aqui também, muita gente... pula aqui e não voltam mais, tá, gente? É o bombeiro que tira, não consegue sair. Tem um mistério aqui nessa lagoa aqui, que só Deus é quem sabe. É isso aí. É triste, mas, né, gente? Vai fazer o quê, né? Agora vamos ver, apreciar essa beleza aqui, ó. Tá vendo? Depois de tantos anos dessa tragédia. Olha como tá bonito, gente. A lagoa. Aqui tem muita festa aqui quando é pelo São João. Natal, a festa da padroeira aqui do bairro, tá? Que é, se eu não esteja enganado, acho que é Nossa Senhora do Brasil. Um negócio assim, se eu não esteja enganado, tá, gente? E é isso, meu povo. Vai ter um parque que deve ter tido alguma festinha aqui. Ó, deve ter tido alguma festa. Então foi do São João esse parque aqui, deve ter sido do período do São João. Festa junina, né, no caso. Ó. Aí é o prefeito aqui tá caprichando aqui, tá, gente? Ó, tem banheiros, tem lugares para almoçar. Olha aí, gente, que lindo. O pessoal tudo cansado. Quem tá cansado aí? Eu. Quem quer andar mais? Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Gente, passamos na loja, olha só a quantidade de sacola. Olha só pra Maria.
Maria, cara de desenganada da Maria. Bom, meu povo, chegamos agora no Mercado Central. Olha só, passamos na lagoa, agora no Mercado Central. Olha só, meu povo. Aqui tem bastante palmeira imperial, ó. Olha só o que vem ali, chuva, gente. Tá se preparando pra chover. O pessoal tudo cansado, gente. 10 de manhã que a gente tá fazendo bem esse tour aqui em João Pessoa. Já fomos lá pra Bica, já almoçamos. Passamos lá no Mercado Central. E agora estamos aqui, gente. Aqui de, em frente aqui, ali é o pavilhão de chá. Tá, também é outra praça. Esse pavilhão de chá é outra praça. Olha só. Aí aqui tá ali, ó. É o Palácio da Redenção. Ele tá em... ele tá em reforma. E indo para aquela parte ali, vai pro comércio. E é isso, meu povo. Estamos em Jampi. Mostrando pra vocês... pessoal ali descansando um pouquinho, porque já andamos, hein, gente? Já andamos, que não é brincadeira. Olha só, esse aqui é a Assembleia Legislativa, esse aqui, ó. E é isso, gente. Ali é o Ministério Público da Paraíba, ou Procuradoria Geral de Justiça, ali na frente. E a gente vem dali, ó, naquela parte onde vai... entra naquele menino de camisa vermelha, a gente veio dali, indo direto ali para o Mercado Central. E aqui temos o Banco do Brasil. E descendo aqui a gente vai para o comércio. Vamos andar, meu povo. Olha só, meu povo, estamos aqui na Praça de 100 Réis. Está tendo aqui, ó, uma feira de flores ali. E tem uma feira aqui de fruta. O Jean foi ali comprar graviola. Está querendo tomar vitamina de graviola. E olha só a lojinha aqui, a chinesinha. Essa lojinha aqui é velhinha, hein, gente? Tá tendo ali competição. Tá tendo também ali um culto. Ó, encontro dos baixinhos ali. É só roupa pra criança. E aqui, ó, a gente tá subindo aqui esse comércio. E começou a chover agora, meu povo. E olha, todo mundo aqui cansado, esgotado. E aqui vende bastante fruta, tem banana, mamão, caju, manga. Olha só, gente, maracujá. Aqui é o viaduto, é chamado de viaduto. E ali, aqui é a Praça 100 Réis, olha, gente. A Palas Paraibano, esse daqui. Que é a famosa Praça 100 Réis. A feirinha de flores. Ó, pé de pimenta, suculenta ali, R$10, gente, ó, tem de 15, olha só, essa florzinha aqui já tá murchinha, bichinha. Ó, trevo quatro folhas, tá R$10 o pezinho. Nossa, que lindo. Ele chegou dentro do quarto. Tá tendo um culto ali, ó. Doeu as são, ó. Doeu a carne, o sangue e a célula. Eu nunca vi. Esse aqui tá R$39. Na parte da terra. Mas o Deus do povo mostrou pra José que tinha poder. Bem pertinho assim. Eu sentado na cama vendo a TV. Mas eu contemplando ao céu, disse: tem mais ponte para malar essa terra? Para ele saber que tu és Deus.
O primeiro a ser abalado foi eu. Por isso, irmãos, sirva de todo o coração, não sirva pela metade não, porque ele está vindo aí. E vai pegar muito de surpresa os que estão dentro e os que estão fora. Cuidado! Que Deus nos abençoe. Amém. Olha só. O pessoal vai lá pro pôr do sol. Descendo aqui, vai lá pro pôr do sol. Bom, gente, aqui, ó, o milagre da neve. Aqui é a casa da pólvora. Olha só, meu povo, como é aqui dentro. Uhum. Ó. Que é Nossa Senhora das Neves. Ah, gente, aquela igreja de Nossa Senhora das Neves, agora que eu lembrei. Tá, meu povo? Então é isso. Ó, ó como é o teto. Todo feito de pedras. Ó. Olha só, gente, aqui, ó. Tem a plaquinha, ó. Antiga Casa da Pólvora, restaurada em 28/2/79. Órgão restaurador, Fundação Cultura do Estado da Paraíba, FUNCEP, Recursos, Secretaria de Planejamento da Presidência. E é isso, meu povo. Agora eu vou assinar aqui. Todo mundo que vier aqui na Casa da Pobre tem um livro aqui para você assinar seu nome aqui, ó. Guarulhos, São Paulo. Aí você coloca o seu nome e o lugar de onde você veio. Bom, gente, a Casa da Pólvora, olha só. Em 1693 foi solicitada a sua construção. Entretanto, só em 1704, no reino da Rainha Catarina, em Portugal, foi assinada a Carta Régia que ordenava a construção da Casa da Pólvora, ficando pronta em 1710, no governo de João da Maia Gama, devido à Guerra dos Mascates. Em Pernambuco, em 1711, o governo da capital transferiu a munição para a Fortaleza de Santa Catarina. Passada a guerra, a munição não retornou à Casa da Pólvora, que ficou abandonada. A partir de então, na segunda década do século XX, esteve na iminência de ser demolida, o que não ocorreu devido à ação de defensores deste patrimônio. Foi restaurada na década de 1970. Bom, gente, olha aqui, aqui é o Museu da Cultura. Olha só ali a foto. Gente, de Ariano Suassuna. Olha. Bonitinho. E esse daqui é Augusto dos Anjos. Ó. Tá vendo? Que legal. Esse daqui é Augusto dos Anjos. Ó. E esse aqui é Ariano Suassuna. Olha, gente, legal. R$15 a entrada daqui, tá, meu povo? Ó, pra entrar nesse museu. Então, meu povo, vocês viram aí, pra entrar nesse Museu da Cultura, R$15 a entrada. E a gente já tá com peso, gente. Misericórdia, não deu tanto. Então a gente resolveu não entrar. Mostrei só a frente pra vocês e o valor da entrada, tá bom? Porque se vocês vierem, fica aqui de frente ao Hotel Globo. Aí vamos ver aqui como é que fica. Tô dando mais uma voltinha. Daqui a pouco a gente vai embora, tá, meu povo? Mas é isso. Olha só, meu povo. Aqui é o Hotel Globo. A gente vai ver o pôr do sol aqui. Vamos entrar agora aqui, meu povo. No Hotel Globo. Olha só, gente. Que imagem linda. Já imaginou encerrar? Aqui é o lugar da garimpagem. Ali, ó. Tem lençol, brincos. Olha só, meu povo. Mostrando um pouquinho pra vocês. Esse pessoal aqui tudo é pra filmar o pôr do sol. Olha. E olha só, aqui vai ser a imagem que a gente vai ver o pôr do sol. Ó. A senhora vai ver?
ver o pôr do sol. Que hora que começa o pôr do sol? Tá previsto 5h20. Meu povo, estamos aqui olhando para o rio Sanhauá ali, ó. Olha só que visão linda, gente. Eu falei que esse aqui é deságua no rio Paraíba, tá, gente? E aqui é o rio Sanhauá. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. É isso aí, finalizando esse vídeo, um dia de passeio aqui comigo, trouxe vocês aqui nesse Hotel Globo para ver o pôr do sol, mas o tempo fechou, gente, parece que vai chover e eu acho que não vai dar para ver
Aí mostrei pra vocês também aí a sinfonia, vocês viram que coisa mais linda. Gravei um pouquinho aqui pra vocês, tá bom? Desse hotel, se você vier aqui em João Pessoa, dá uma passadinha por aqui. Vocês viram, mostrei pra vocês também a Casa da Pólvora, né? E aqui, esse local, aqui não paga nada, tá bom, meu povo? Você chegar e só observar essa lindeza da natureza que é o pôr do sol. Mas hoje tá tudo coberto. A gente também vamos indo, que estamos com criança, que é o Arthur, né, gente? 10 de manhã que a gente também tá andando, 10, que nem vocês estão acompanhando aí, né? A gente já veio lá do Parque Arru da Câmara, já andamos muito. Então é isso, meu povo. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, fiquem todos com Deus, tá bom? Tchau, gente!